Graça e paz, amigos do canal Pão Vivo. Você sabe onde devemos adorar a Deus? Será que Deus é ciumento? Como podemos servir a Deus? O que é um ídolo? Essas são algumas das respostas que nós veremos na lição de hoje, número 3, do Fundamentos da Fé Cristã, cujo título é Deus é Espírito. A mensagem 1 e 2 estão no canal, não deixe de assistir também. Se você gostar, não guarde para você, seja um propagador do Evangelho, compartilhe nas suas redes sociais e que a palavra de Deus alcance novas pessoas. Fique conosco aí até o final. Jesus é o nosso Senhor. Lição 3. Deus é Espírito. Tópico: O lugar de adoração. Em João capítulo 4, vemos o diálogo de uma mulher samaritana e do Senhor Jesus. Ela o interroga sobre o verdadeiro lugar de adoração a Deus. Abre aspas. Nossos pais adoravam neste monte. Vós, entretanto, dizeis que em Jerusalém é o lugar onde se deve adorar. Disse-lhe Jesus: Mulher, podes crer-me que a hora vem, quando nem neste monte, nem em Jerusalém, adorareis o Pai. Mas vem a hora, e já chegou, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque são esses que o Pai procura para seus adoradores. Deus é Espírito, e importa que os seus adoradores o adorem em espírito e em verdade. Fecha aspas. João 4, de 20 a 24. Essa dúvida não era apenas dessa mulher samaritana. Muitos ainda hoje têm grande dificuldade de se relacionar com Deus. Estão cheias de conceitos naturais e associam o relacionar-se com Deus a um lugar físico ou coisas palpáveis. Nascemos, crescemos e vivemos num mundo material. Nos acostumamos a nos relacionar com Ele todos os dias, mesmo inconscientemente. Porém, devemos lembrar que existe um mundo espiritual e que nos relacionamos com ele também, embora não vejamos. O mundo espiritual é invisível aos olhos humanos e, por isso, muitos não creem nele ou têm conceitos impreciosos acerca dele. Veja o que está escrito em 2 Coríntios 5:7. Abre aspas. Visto que andamos por fé e não pelo que vemos. Fecha aspas. A fé é a chave que nos conecta com o mundo espiritual. Tópico: Nada substitui Deus em nossa vida. Depois que Deus tirou o povo de Israel do Egito, deu-lhes vários mandamentos, preceitos e ordenanças. O primeiro mandamento diz: Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra. Não adorarás, nem lhe darás culto, porque eu sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, e faço misericórdia até 1000 gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Êxodo 20, de 1 a 6. Deus lhes deu esse mandamento porque sabia que se os homens quisessem fazer alguma imagem dele, ela se tornaria um ídolo que ocuparia seu lugar. Por isso é que ele disse que é Deus zeloso. A palavra zeloso também pode ser traduzida por ciumento. Um ídolo é algo que substitui Deus em nossa vida. Embora hoje, como filhos de Deus, como pessoas que creem no Senhor Jesus, não tenhamos a prática de ter imagens e esculturas de Jesus, ainda assim podemos ter ídolos, isto é, algo que o substitua em nossa vida. Esses ídolos podem ser pessoas, coisas, acontecimentos e até experiências. Tópico: Ninguém jamais viu a Deus. Veja o que está registrado em Deuteronômio, capítulo 4. Então o Senhor vos falou no meio do fogo. A voz das palavras ouvistes, porém além da voz não vistes aparência nenhuma.
Guardai, pois, cuidadosamente a vossa alma, pois aparência nenhuma vistes no dia em que o Senhor vosso Deus vos falou em Horebe, no meio do fogo, para que não vos corrompais e vos façais alguma imagem esculpida na forma de ídolo, semelhança de homem ou de mulher, semelhança de algum animal que há na terra, semelhança de algum volátil que voa pelos céus, semelhança de algum animal que rasteja sobre a terra, semelhança de algum peixe que há nas águas debaixo da terra. Guarda-te, não levantas os olhos para os céus, e vendo o sol, a lua e as estrelas, a saber, todo o exército dos céus, seja seduzido a inclinar-te perante eles e dês culto àqueles, coisas que o Senhor teu Deus repartiu a todos os povos debaixo de todos os céus. Infelizmente, essa tem sido a história do homem desde o princípio em relação a Deus. Os seres humanos sempre associam a divindade às coisas palpáveis, às imagens e objetos. Deus nunca se mostrou ao homem. Em Êxodo 33, lemos que Moisés pediu para ver a glória de Deus, mas Deus lhe respondeu: "Não me poderás ver a face, porquanto homem nenhum verá a minha face e viverá." Verso 18 a 20. Em 1 Timóteo 6,16 nós vemos: "O único que possui imortalidade, que habita em luz inacessível, a quem homem algum jamais viu, nem é capaz de ver, a ele a honra e o poder eterno. Amém." Em seu evangelho, o apóstolo João escreveu: "Ninguém jamais viu a Deus, o Deus unigênito que está no seio do Pai é quem o revelou." João 1,18. Nesse trecho, João afirma que apenas quando Deus se encarnou na pessoa do Senhor Jesus é que pudemos ver sua glória. Verso 14. Quando estava na terra, o Senhor Jesus era a manifestação do Pai na carne. Desse modo, as pessoas podiam vê-lo, tocá-lo, ser tocadas por ele e conversar com ele. Esse foi o brevíssimo período em que Deus teve esse tipo de contato com o homem. Porém, o propósito de Deus de se encarnar em Jesus não era simplesmente se dar a conhecer ao homem. Limitado à esfera física, em sua forma humana, ele poderia contatar apenas algumas pessoas, e também estaria limitado ao tempo e ao espaço. A intenção de se encarnar era de ir à cruz, morrer em nosso lugar, ser ressuscitado para realizar a plena redenção por nós. Depois de ressurreto, o Senhor tornou-se o Espírito que dá vida, conforme vemos em 1 Coríntios 15,45. A partir desse fato, o relacionamento com Ele se tornou apenas espiritual. Hoje, como o Espírito que dá vida, Ele pode entrar em nosso espírito humano e aí permanecer para sempre. Todo ser humano tem um espírito, onde Deus quer entrar e habitar eternamente. É aí que Ele é adorado, louvado, servido e desfrutado em realidade. Tópico: sombras e figuras versus realidade. Em Colossenses 2, 16 a 17 vemos: "Ninguém, pois, vos julgue por causa de comida e bebida, ou dia de festa, ou lua nova, ou sábados, porque tudo isso tem sido sombra das coisas que haviam de vir. Porém, o corpo é de Cristo." No Antigo Testamento, Deus usou vários itens físicos como símbolos, figuras e sombras da realidade. Por exemplo, no Antigo Testamento, se alguém quisesse ser aceito por Deus, precisava fazer um sacrifício de animal, como um cordeiro. Esse cordeiro nada mais era que uma figura do verdadeiro cordeiro, Jesus Cristo. Vejo que a pessoa escolhida para preparar a vinda do Senhor disse em João 1,29: "Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo." Além dessa figura do Cordeiro, temos inúmeras outras figuras de Cristo no Antigo Testamento, pois ele é tão rico que uma só figura não pode prefigurá-lo plenamente. Assim como o Cordeiro, Cristo é simbolizado também como o templo. Quando Moisés escreveu no Salmos 90 que o Senhor tem sido nosso refúgio de geração em geração, também se refere à moradia, casa. Deus é nossa verdadeira casa. Nossa dificuldade hoje é que estamos tão acostumados com o mundo material, físico, que muitas vezes
Não conseguimos desfrutar Deus em Cristo como a realidade de todas as coisas em nosso espírito. Ainda buscamos suprir nossas necessidades físicas, nos esquecendo de desfrutar Deus em nosso espírito, para de fato ter toda a provisão que necessitamos. Buscamos ter paz exterior, nas circunstâncias, nos esquecendo que somente em Cristo é que temos a paz verdadeira. Veja esse registro que está em João 14, 27. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vo-la dou como dá o mundo. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. São palavras do nosso Senhor Jesus. Embora saibamos que a verdadeira paz está em Cristo, quando a situação ao nosso redor está conturbada, pensamos que não podemos sentir paz. Isso não é desfrutar Cristo como nossa verdadeira paz, e desse modo não aprendemos a viver contente em toda e qualquer situação, como vemos em Filipenses capítulo 4, verso 11. Quando estamos nele, desfrutamos a sua paz, e a situação ao nosso redor não nos desespera. Aleluia! Tópico: andar no Espírito. Vejamos agora duas passagens de grande ajuda para nós. Digo, porém, andai no Espírito, e jamais satisfareis a concupiscência da carne, porque a carne milita contra o Espírito, e o Espírito contra a carne, porque são opostos entre si, para que não façais o que porventura seja do vosso querer. Gálatas 5, 16 e 17. Segunda passagem, Colossenses 2, 6 e 7. Ora, como recebesse Cristo Jesus, o Senhor, assim andai nele radicados e edificados e confirmados na fé, tal como fostes instruído, crescendo em ações de graças. Nestas duas passagens, o verbo utilizado está relacionado a solo, caminho, terra. A Bíblia nos encoraja a andar na terra, no Espírito, a andar em companhia de Cristo Jesus. Deus, em Cristo, pode ser para nós, nossa terra, nosso chão, nossa base, na qual andamos, somos enraizados e edificados. Como seres humanos fracos e frágeis, sempre buscamos ter solidez, segurança, firmeza, e muitas vezes nos vemos buscando isso fora de Deus, em coisas físicas e materiais. Precisamos subir de nível, avançar das coisas materiais para as espirituais e ter Deus como nosso chão. Quantas vezes já não dissemos: estou sem chão, ao saber de algo ruim? Como crentes em Jesus Cristo e filhos de Deus, precisamos aprender a confiar no Senhor de modo que, mesmo diante de más notícias, contratempos e coisas assim, permaneçamos firmes, pois Ele é a nossa firmeza. Lembre-se, Deus é Espírito, e é na esfera espiritual onde podemos tocá-lo e experimentá-lo. Dessa forma, ele pode abranger todas as situações em nossa vida. Tópico: semear para o Espírito. Então, como vimos até agora, Deus é Espírito e quem deseja adorá-lo deve fazê-lo em espírito e em verdade, ou seja, em realidade. O mesmo vale para louvá-lo, servi-lo e desfrutá-lo. A Bíblia afirma: o que semeia para sua própria carne, da carne colherá corrupção. Mas o que semeia para o Espírito, do Espírito colherá vida eterna. Gálatas 6, 8. O que fazemos para Deus por nossa carne se corromperá, mas o que fazemos para Ele em nosso Espírito permanecerá pela eternidade. Amém. Jesus Cristo é o nosso Senhor.